Boa noite, eu sou João da Amarelinha e no programa Contra-Ataque de hoje a gente vai receber um dos maiores especialistas de futebol, não só no Brasil como no mundo. O nome dele é Tenório Ronfan, ele vem da Esquizônia para explicar pra gente o que aconteceu aqui na Copa do Mundo de 2014, as dúvidas, os lances, os jogadores que se destacaram e pouca gente percebeu. E vamos que vamos. Boa noite para vocês, está começando mais um Contra-Ataque. Hoje a gente vai receber uma das maiores autoridades do futebol, não só no Brasil, como no mundo. Bom, é o seguinte, estou de preto, porque eu acho que a cor preta é conveniente para o momento. Meu radinho de pilha, porque eu acho que futebol se assiste no radinho de pilha. Aqui meu bebedouro de groselha, minha caneca verde, porque o verde representa a natureza. Vamos receber, com muito prazer, uma das maiores autoridades do futebol, Tenório Ronfan! Diretamente da Esquizona, muito prazer, um dos maiores estudiosos do futebol, por favor, sente-se aqui com a gente. Um prazer. Eu, na realidade, Tenório, eu sei que você entende muito pouco português, mas você fala muito bem. Isso é muito estranho, mas é o que é. Então vamos lá. É o seguinte, Tenório, eu trouxe meu radinho com um dos meus presentes para você, porque você disse que é um cara que, quando assiste o jogo, quando ouve, na realidade, o jogo do seu time preferido, Você ouve no radinho. Então eu trouxe aqui um radinho diretamente fabricado aqui, né, indústria brasileira, para você, um dos grandes admiradores do futebol do Brasil. Bom, vamos começar o programa, vamos ser objetivo, porque na realidade eu tô com o meu bonezinho aqui militar, justamente porque a gente começa aqui a batalha, a campanha para o Hexa, que vai ser na Rússia, com muita fé. Tenório, vamos lá, sem muito eufemismo, vamos dizer assim, o que você achou da Copa de 2014 aqui no Brasil? Bonito futebol. Tem até aquela que o futebol clássico do Brasil, se é pra perder, perde. Ou ganha. Futebol bom, serve até pra perder. Foi uma boa, eu acredito que, é o seguinte, eu acho que independente de qualquer coisa, o futebol que foi apresentado na Copa do Mundo de 2014, do meu ponto de vista, foi um dos, eu acho que é o que tem de maior qualidade. Eu acho que não é à toa que a gente chama de Copa do Mundo, né? Foi disputada a Copa do Mundo pelos grandes gladiadores. Eu acho que é a grande dança dos deuses. Completando, exatamente. Desculpando interromper. Completando, realmente, um belíssimo futebol em toda a Copa. O Fer atrapalhou um pouco porque foi novidade para eles. Eu acho assim, completando o que você, a gente está nesse bate-bola, nesse, né? Eu acho o seguinte, eu acho que se a Argentina, por exemplo, na final da Copa do Mundo, teve várias oportunidades de fazer o gol. E eu acho que se tivesse saído o gol da Argentina, nada. Falando, porque eles, os alemães, os melhores em tudo e tal, eu acho que o futebol ali, as quatro linhas, naquele momento, 90 minutos, decidem, às vezes um pouco mais por causa da prorrogação, que foi o caso. E, é claro, foi um golaço dos alemães, bacana. Mas eu acho que se tivesse sido um gol da Argentina, ninguém tava nesse fuzuê todo. Isso é culpa da abominável grande mídia, a gente sabe disso. E vamos para a segunda pergunta, eu acho. E aí? O que todo mundo fala, não, tem que ser assim, tem que mudar a inovação. A gente sabe que a inovação é necessária, aprender, abaixar a cabeça e realmente aprender que jogar melhor e tal, foi aquela coisa, eles estão desenvolvendo o meu futebol. O que você tem para falar sobre isso? Gato Jabaquara, dê uma voltinha pela rua, encontre o seu e leve um grátis para casa. Um oferecimento comerciais, Badarosca. Inovação. Só o futebol brasileiro eu vi até hoje inovar, mesmo. Os outros, Alemanha, Itália, Uruguai, Paraguai, Argentina, sempre foram do jeito que foram. Tem o espremedor de laranja, da Holanda. Vamos! Talvez, Espanha, talvez. O futebol brasileiro, por ser doce, agressivo e alegre,
maleável. Então ele inova por ser inovador. Desculpa, eu não entendo muito bem o português. Falo bem, mas não entendo. É isso. Sobre inovação é isso. O que é sem dúvida uma das maiores características do não só do futebol, do brasileiro em geral, né? Pegar o que é bacana, transformar, fazer aquela coisa. Mas enfim, como eu falei... Alegria de viver. Eu acho nada. A gente tem destaques aí. E a gente não vai falar dos destaques principais. A gente vai falar de alguns lados B aí da Copa do Mundo que eu acho que merece algumas considerações. Bom, começando pelo camisa 11 da nossa seleção, Oscar, que eu acho que ele foi um dos grandes campeões de desarme na Copa do Mundo, né, de 2014. Ele foi. Eu acho que, assim, a gente tem que levar em consideração isso. O 7-1, legal, pá, bacana, mas, assim, ele foi um garoto que desarmou demais na Copa do Mundo, ele tá de parabéns. Eu acho que, se ele não for convocado, também que se dane, mas eu acho que ele fez uma Copa do Mundo que pode ser considerada uma boa Copa do Mundo. E você, falando agora do ataque francês de Benzema, será que promete para a próxima Copa? O que você acha? Acho que o time brasileiro promete para a próxima Copa e também para a próxima, da próxima, porque deve ser muito difícil jogar contra o Brasil, mesmo estando 7-1. Deve ser assustador, porque é um futebol perigoso, e extremamente agressivo se você, como outro time, não gosta do que está fazendo. Deve ser perigoso. Mas na próxima, como são novos, vão ter mais entrosamento, vai ser um futebol de gigante. Como eu disse, ele fala muito bem português, mas ele não entende muito bem. Eu perguntei sobre o ataque francês, ele falou sobre a seleção brasileira mais uma vez. Eu acho bacana, porque, afinal de contas, ele é um dos estudiosos do futebol, e acho que ele é mais um dos admiradores da seleção. Bom, agora é o seguinte, pra gente fazer aquele último bate-bola mesmo pra acabar, quem fica? Desse grupo, quem fica? Desse grupo? Em verdade, quem deveria ficar é o Serginho Chulapa. Lembre comigo, Santos, Botafogo 98, se não me engano. Difícil. Pegou em último, segundo turno do campeonato brasileiro. Final, não ganhou porque foi roubado. Todo mundo sabe disso. Foi roubado. Serginho Chulapa deveria estar. Essa é a consideração final. Olha, eu acho que se chegar um dos caras, ele foi objetivo na resposta, é uma grande verdade. Eu não sei se o Serginho Chulapa não seria uma boa ideia como técnico, talvez aí dos primeiros 2 anos antes da Copa do Mundo da Rússia. Porque é o seguinte, é verdade, ele pegou o time quase na última posição, levou o time para a final, o time de Giovani, vocês lembram o Santos clássico aí, da década de 90. Mas é o seguinte, eu acho que independente de qualquer coisa, pessoal, fica o legado da Copa do Mundo de 2014. Belíssima Copa. Fica... Belíssimo futebol. Fair.
Thank you.